Oi, mamãe já dei banho na pequena, já separei as roupas dos pequenos. Ela tá maravilhosa, já vou mostrar ela para vocês. Mas vim aqui dar um bom dia, sei que já está tarde. Vou agora tomar meu banho, né? Porque a mãe também merece se arrumar. Hoje vou soltar a trança, ver qual é que é desse negócio, como que ficou aqui a situação. Aqui acordou tempo chuvoso, está chovendo. Quente, mas a gente liga o ar, né? Te liga o ar, né? É isso. Meu marido fica me mandando mensagem. É que não tá cabendo as roupas ainda. Então, se mulher já é difícil pra escolher roupa, vocês imaginam o armário que ainda não cabe na pessoa. Olha que bonito. Vocês também gostam? Tô pronta. Não que esteja muito frio, né? Mas vou botar essa roupinha mesmo. É um body e uma calça. Bora.